Fala aí, rapaziada do canal da Freedom Brasil. Eu sou o Desta, começando pra vocês mais um Freedom Connection aqui nessa quarta-feira deliciosa, que tá um friozinho bacaninha, não é não? Então é isso aí, rapaziada, Freedom Connection no ar pra vocês. Vamos que vamos. Molecada, pra quem tá chegando aí por agora, é novo aqui no canal da Freedom, é um parceiro novo da Freedom, toda quarta-feira aqui no canal a gente traz pra vocês um Freedom Connection, que é a nossa série onde a gente divulga alguns canais parceiros e também dá muita dica pra que todos vocês youtubers aí do outro lado melhorem o conteúdo de vocês. Então, mano, se você não conhecia, já vai se inscrevendo no canal e pode começar a acompanhar, que sai muita coisa bacana daqui, demorou? E pra você que é um novo parceiro ou novo aqui na série e ainda não sabe como você faz pra participar, é muito simples. Preenche o formulário que a gente coloca aí na descrição corretamente e aí você já estará participando. Os requisitos aí mínimos é só você ser um parceiro da Network Freedom Brasil e preencher esse formulário toda semana aí. Caso você não saia, continua preenchendo sempre que sair um episódio novo, porque a gente renova o formulário, então é bom você preencher de novo. E é isso aí. E aí a gente vai começar o Freedom Connection dessa semana com alguém que começou no YouTube faz pouco tempo, mas que já tem bastante conteúdo divertido ali pra gente estar assistindo, que é o canal Danilo Pereira. Deve ser Danilo, né? Mas o canal aí tem Danilo Pereira. Vamos dar uma conferidinha aí. Tudo bem? Tudo bom? Tá afim de um doce rápido, barato e fácil de se fazer? E na boa, muito gostoso? Sabe aquelas balas fine? Nesse vídeo eu vou estar ensinando a como fazer ela. Então acompanha aí. O vídeo já começa de uma maneira bem bacana, que é ele trocando ali o número de inscritos de uma placa improvisada, né? Colocando ali, atualizando para 300 inscritos. Eu achei massa e a gente inclusive indica aí que você continue com essa brincadeira, porque no dia que você fizer aí o vídeo mostrando pros seus inscritos a sua placa de 100 mil inscritos, vai ser muito bacana, porque vai ter muita gente que vai falar: pô, lembra quando esse cara fazia brincadeira com os números de inscritos e tal, e agora ele tá aí com a placa. Então, cara, eu tenho certeza que isso vai ser muito bacana, continua aí que tá da hora. A questão visual do seu canal tá ótima, a gente já viu aí que você já definiu as cores e tal, já tá bem trabalhado, tá limpo e organizado, isso é muito bom. Dá pra ver também que já tem aí a sua própria identidade, ficou bem bacana. E o legal é que como é um canal que tem poucos vídeos, você soube organizar ele da maneira correta. Tipo, você colocou lá um vídeo em destaque e uma playlistzinha ali com os uploads, isso ficou muito bom. Seu vídeo tá com uma ótima qualidade e o áudio tá melhor ainda. A gente consegue ouvir com muita clareza tudo que você diz, o áudio tá muito bem regulado. Esse vídeo da receita de bala ficou muito top, porque você conseguiu explicar direitinho tudo, falou corretamente, cortou muito bem o vídeo, não ficou aquela parada gigante, chata de assistir, ficou bem direto. Aliás, esse é um ponto muito positivo aí sobre você e sobre o seu canal. Você é bem direto no assunto, você não fica enrolando o tema. Então isso é muito fácil pra assistir. Danilão, a gente curtiu bastante, continua com esse trabalho aí que tá show show. Demorou, moleque? Agora é hora da gente conectar aqui no Freedom Connection o canal Thunder Prime. Derrote seus oponentes capturando os pontos. Vamos ver se o Aface melhorou o netcode, né? Noob. Jogar de camp nessa merda. Sai, viu? Ai! Sai, porra! Vai. Já levei um, foi o primeiro. Tem um cara ali. Tão dominando, velho. Cara, mas eles estão dominando da onde? Tem um cara ali, ó. Eita, porra. Errou! Errei! Não é possível. Bom, a gente vai começar aqui falando, primeiramente, que o teu canal precisa de thumbnails, querido Thunder. A gente notou que você tá usando uma imagem ali que é própria do vídeo, ou seja, provavelmente você tá simplesmente selecionando ali o que o YouTube fornece. E isso não é bom porque não chama a devida atenção que a gente precisa quando tá começando um canal no YouTube. Então é necessário você ter uma thumbnailzinho bacana, cara. Pra quem tá sem fazer thumbnails aí como o Thunder, mano, eu indico aí que vocês tentem fazer alguma coisa aí num editor de imagens. Eu inclusive dou a dica aqui pra vocês utilizarem o GIMP, G-I-M-P, que é um programa de edição de imagem que é completo pra esse tipo de coisa e também é gratuito. E em caso de vocês tiverem algum tipo de dificuldade pra estar utilizando esse programa, vocês vão encontrar muito tutorial em português aqui no YouTube, que vai facilitar bastante aí a utilização da ferramenta. Outra coisa que você precisa organizar aí é a home do seu canal. Ela tá mostrando só aí os envios mais famosos e isso não é muito bom. A gente ensinou inclusive num guia youtuber aqui no canal da Freedom Brasil, você pode encontrar ele aí recentemente. A gente ensinou lá como você faz aí pra organizar melhor a sua home. Então vale a pena assistir esse vídeo que ele vai te ajudar bastante. Na questão da qualidade audiovisual, aí a gente notou que tá boa, em jogos como Warface, por exemplo, que são mais leves, deu pra notar que seu PC aguenta tranquilo, então na questão audiovisual já tá bacaninha. E por último, a gente sabe como é complicado criar conteúdo pro YouTube, principalmente quando você não vive disso, mas cara, YouTube hoje em dia, pra quem quer fazer, tem que ter frequência, mano. A gente nota aí que às vezes você fica 2 semanas sem postar vídeos, etc.
tente colocar uma frequência bacana nos vídeos, porque isso é muito importante. E por último, não menos importante, a gente tem o canal Desentrosados, um canal que traz informações e curiosidades de uma maneira bem humorada, mano. Dá uma conferida aí. Meu nome é Bruno Victor. Meu nome é Júlio Martins. Bruno Cavazzani. Esse é mais um vídeo do Desentrosados, hoje falando sobre Área 51. Vamos lá então. A Área 51 é um dos nomes atribuídos à área militar restrita no deserto de Nevada, próximo ao Groom Lake, que fica nos Estados Unidos. É uma área tão secreta que o governo norte-americano só admitiu sua existência oficial em 1994 e ainda com muitas restrições. Né? É muito provável que seja uma das bases de testes mais sigilosas do mundo. Fala aí, rapaziada, vocês não colocaram esse nome de brincadeira, né, mano? Dá pra perceber que vocês são completamente desentrosados, mano. E se não são, vocês fingem muito bem. Vocês já possuem uma arte pro canal aí, um padrão de thumbnails bacana que já cria uma identidade pro trabalho de vocês. Uma coisa que vocês podem fazer nas thumbnails é, tipo, personalizar elas um pouco mais de acordo com o assunto. Todas elas são feitas da mesma maneira. Vocês três sentados, então já tem aí uma coisa que é sempre igual, a mesma foto. Vocês poderiam, por exemplo, fazer uma foto específica para cada thumb. Até mesmo no vídeo aí do efeito borboleta, por exemplo, poderia ter alguma brincadeirinha ali com uma borboleta e o rosto de vocês em destaque na thumb, sei lá, só um exemplo. Falando sobre o conteúdo em si, ele é muito bom, cara, é interessante aí a ideia de vocês, porém vocês precisam deixar menos na cara que vocês estão lendo um texto. Procurem ler bastante aí o assunto que vocês vão estar falando no vídeo, pegarem um pouquinho aí sobre o que é, para que na hora que vocês forem fazer o vídeo, vocês falem sobre naturalmente e não apenas essa coisa robótica lendo um texto. Outra coisa bacana seria também vocês separarem por tópicos o que cada um vai falar, para meio que não ficar uma bagunça, tá ligado? Então, tipo, vocês dão uma organizadinha, só que deixa fluir naturalmente. Acredito que isso vai ficar bacana. E esse aqui foi mais um Freedom Connection, galera. Espero que vocês tenham curtido. E o mais importante, mano, se você saiu aqui ou tá tentando sair no Freedom Connection, compartilhem o vídeo, ajudem aí na divulgação, porque é isso que faz ele continuar. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal da Freedom se você ainda não é inscrito e preencher o formulário que tá aí na descrição pra participar aí na próxima semana de Freedom Connection. Demorou, galera? É isso aí, eu sou o DS, vou ficando por aqui. Um grande abraço a todos, fiquem na paz e eu fui!